Olá, companheira. Olá, companheira. Nesta semana, o senador Paulo Rocha falou a respeito da criação de uma base flutuante no Marajó e um porto público em Ananindeua. É, ele também falou sobre os 23 anos do massacre em Eldorado dos Carajás, no Pará, além de ter comentado também sobre a lista suja do trabalho escravo. Fica aí que a gente já te conta tudo. Nesta quarta, dia 17 de abril, completaram 23 anos do massacre em Eldorado dos Carajás, no sudeste do Pará. É, como lembrou o senador Paulo Rocha, foi uma ação violenta da polícia onde 21 camponeses foram brutalmente assassinados durante o desbloqueio da rodovia PA-150. Esta data ficou conhecida como Dia Internacional da Luta Camponesa. Assista o que o senador falou a respeito. A luta pela terra no meu estado, ele faz muitas vítimas, principalmente os trabalhadores, lideranças. Para se ter uma ideia, conforme dados da Anistia Mundial, em 2 décadas, cerca de 270 trabalhadores e lideranças foram assassinados lá no Pará pela luta pela terra e justiça no campo. Outro assunto relevante essa semana foi a divulgação da lista suja do trabalho escravo. Essa divulgação só se tornou possível nos dias atuais devido a duas leis apresentadas pelo senador Paulo Rocha quando era deputado. Essas leis, inclusive, que criminalizam quem mantém pessoas em condições análogas à de trabalho escravo. Desde a aprovação dessas legislações, mais de 52 mil pessoas foram resgatadas. Em decorrência da legislação avançada que ajudei a construir em 2003, foi lançada a lista suja das empresas que praticam esse tipo de crime. Vou relatar algumas das situações absurdas onde homens e mulheres foram encontrados em condições subhumanas. Imigrantes das Filipinas afirmaram ter sido submetidas às condições análogas à escravidão com empregadas domésticas. Uma das mulheres disse que sentia fome e chegou a se alimentar com comida feita para cachorro, para quem cozinhava pedaços de carne. Nessa segunda, o senador Paulo Rocha se encontrou com o presidente da Companhia de Portos e Hidrovias do Estado do Pará, Abraão Benassuri. Durante o encontro, Paulo Rocha e lideranças comunitárias entregaram um ofício solicitando a criação de um porto público no bairro de Curuçambá, em Ananindeua. Esse porto tem como objetivo o acesso às ilhas do município. E na semana passada, nós falamos sobre a atuação do mandato do senador Paulo Rocha na instalação de uma base de segurança pública e fiscalização na região do Marajó. No plenário, o senador esclareceu a importância desta medida para o arquipélago. A implantação desta plataforma irá garantir a presença do Estado com instrumentos de segurança, de fiscalização, num território de cerca de 104 mil quilômetros quadrados. As crianças e os jovens tentam vender seus produtos aos tripulantes, aos passageiros das embarcações, arriscando suas próprias vidas em pequenos cascos. E o contrabando de mercadorias também é constante. Galera, por hoje é só. Não esqueçam de compartilhar o vídeo para auxiliar na atuação do mandato. É isso aí, pessoal. Até semana que vem.